Agora, falar dessa atriz fantástica, a eterna Dona Milu de Tieta, Miriam Pires. Miriam de Souza Pires nasceu no Rio de Janeiro em 20 de abril de 1927 e faleceu no Rio de Janeiro em 7 de setembro de 2004. Uma grande atriz realmente. Estreou em Aleluia Gretchen em 1976 no cinema. Na TV foi em 1961 em O Vigilante Rodoviário. Participou ainda de Irmãos Coragem de 1970, Pecado Capital de 1975, Locomotivas de 1977, Final Feliz, Tieta, que eu acabei de falar, né? Onde ela fez Dona Milu, Salomé, Mandacaru, Chica da Silva, Sítio do Pica-Pau Amarelo, Kubanacan, A Diarista, e seu último trabalho foi em Senhora do Destino, em 2004. Miriam Pires faleceu em 7 de setembro de 2004, na Clínica Bambina, no bairro do Botafogo, em decorrência de uma toxoplasmose que atingiu o cérebro da atriz. Miriam estava no elenco da novela global Senhora do Destino. Ela faleceu